Olá pessoal, tudo bem? Saudo a todos com a paz de Cristo. Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje é dia do meu aniversário. Estou fazendo 45 anos. Apesar de ter cara de 50, 60, 70, sei lá. Mas é 45 mesmo, tá bom? Sou de 1979, da enchente de 79. Eu queria que você curtisse, compartilhasse. O presente de aniversário que eu quero, eu já tenho. Eu não vou pedir nada a Deus. Seria muito hipócrita de pedir a Deus alguma coisa. Eu já tenho tudo que eu tenho. Doutor, você é rico? Sou rico, sim. Sou milionário. Por quê? Tenho amigos como vocês. Tenho saúde. Tenho uma filha linda, né? Então, vocês estão comigo todo dia. A gente aqui sofre, a gente dá gargalhada. Às vezes a gente fala algumas coisas para poder. Eu falo para poder a gente também entrar num clima harmônico, às vezes, muitas vezes, que as tensões são muito grandes, né, com o governo, com o judiciário. Então, às vezes, a gente fala alguma coisa aqui, né, o Ricardo, dona Sônia, Maria, Jean, a gente fala alguma coisa aqui para a gente rir um pouco, né, Sheila? Mas nunca, nunca desejar o mal para vocês, Deus me livre, sempre trabalhando com verdade, honestidade, tá bom? Então, agradeço a Deus, meu Deus, por esse dia, por permitir chegar a 45 anos. Me ajuda curtindo, me ajuda compartilhando. Vocês são fantásticos. Quando eu chamo vocês para vamos, vamos, e vocês sempre estão comigo qualquer dia, qualquer hora. Eu agradeço muito, tá? Pode ter certeza, não tenho mais mãe, mas as mulheres se sintam como minhas mães. Não tenho mais pai, mas os homens podem se considerar como meus pais, tá bom? Um beijo no coração de cada um de vocês. Vamos falar dele, vamos falar do homem. O homem mais, de um lado, mais amado do Brasil e do outro lado, mais odiado, né? O ministro Alexandre de Moraes, né? Ele anunciou ontem, em um evento, uma notícia que vai impactar, já vai, né, começar a impactar todo mundo. Eu, você, não adianta, todos nós. Seja de esquerda, seja de direita, né? Todo mundo, claro, a direita sempre pagando. Mas o que eu quero dizer de esquerda e de direita é porque todo mundo usa a internet. Se não todo, uma grande maioria. Então, o que ele anunciou vai impactar todo mundo, né? Ontem. Me ajuda curtindo, né? Me ajuda compartilhando. O povo aqui está falando, obrigado pelos parabéns. Fico muito feliz, né, de ter vocês comigo, né, pessoal? Né? Vamos lá, curtindo, compartilhando, né? Vamos lá? Vamos lá, todo mundo aí, me ajuda. O Moraes, pessoal, ontem ele deu um ponto mais alto, né? Ainda do que ele fez Na verdade, o Moraes, pessoal, sempre ele dá um passo maior do que a perna, parece. E eu não sou um idiota aqui, pessoal, de ficar na internet falando, ah, o Moraes, o Moraes, o Moraes. Né? Tem muita gente na internet que fala, ah, o Moraes e tal. Só que eu sou advogado, eu trabalho, pessoal, com a justiça. É diferente. Você concorda comigo? A pessoa ir para a internet aí, ter um canal e falar do Moraes, tá. Eu trabalho com isso. Eu sei que o que ele faz é fora da curva. Eu falo isso, estou falando aqui. Tem problema nenhum em falar. Eu sei que ele exagera na maioria das suas ações. Eu sei que, exemplo, os presos aí do 8 de janeiro não poderia estar sendo julgado por ele, pelo Supremo, não pode. Então, você quer mais um exemplo como esse? Ele falou algum dia, por exemplo, que esses presos tá errado ele julgar? Não, ele não fala. Só que agora ele desafiou ainda mais. E ele disse que o Congresso não fez nada até agora para limitar a rede social. O Congresso não fez nada. E ele anunciou ontem uma parceria com o governo Lula. É isso mesmo que você está ouvindo aqui. Não estou contando história, não, pessoal. Pessoal, nosso canal tem mais de 1.400.000 em todas as redes, nós temos 2 milhões de pessoas. Esse vídeo chega até ele, chega até
Brasil todo. Então, eu não estou aqui falando escondido, estou falando uma grande quantidade de pessoas, graças a vocês. Vocês estão me entendendo, pessoal? O STF fez uma parceria com o Lula, com o Lewandowski. Por que o Lula? Porque o Moraes, ele fez uma parceria com o Lewandowski. Quem é Lewandowski? Lewandowski assumiu ontem o Ministério da Justiça. E quem que indica ele? É o Lula, é o presidente da República. Lembrando que o Lewandowski, o que ele é, ele deve o Lula. O Lula indicou ele para o Supremo. Ele aposentou, ao invés de ele ir lá cuidar dos netos para lá, ele volta de novo para o governo Lula, no lugar do Flávio Dino. E o Moraes anunciou uma parceria com o Lewandowski para poder monitorar. É isso mesmo que você está ouvindo. A palavra é essa: monitorar. Vou mostrar a vocês aqui agora. Vocês estão achando que o negócio é brincadeira, pessoal? Nós estamos vivendo um momento muito difícil, já tá valendo. Lewandowski assumiu ontem, filhote. É, a situação é complicada. Tá aí, ó. Ó. Ele anunciou ontem isso aqui, ó. Então ele diz: ah, eles não querem fazer nada, então nós vamos fazer e deixa os deputados e senadores para lá. Ó, o presidente do Tribunal Superior Eleitoral, Alexandre de Moraes, anunciou uma criação de um grupo, aqui, ó, um grupo em parceria com o governo Lula para monitorar, entre aspas, aqui embaixo, ó, pessoas que atentam contra a democracia. Tá aí, ó. O anúncio foi feito na abertura dos trabalhos da Justiça Eleitoral em 2024, na quinta-feira. Tá vendo? A iniciativa conta com o apoio do Ministério da Justiça, Segurança Pública, agora sobre a gestão Ricardo Lewandowski. Que é quem? Que é indicado por Lula, né? De acordo com o Moraes, o grupo terá suporte da Polícia Federal. Opa, peraí. Olha aqui. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, que essa informação é importante. Curta, compartilhe, que depois não vai dizer que eu não avisei. E, pessoal, vamos lá. O grupo que vai monitorar eu, você, todo mundo. Então, ele pega aqui o Ministério da Justiça, com Lewandowski, e a Polícia Federal também, ali, ó. Por quê? Descobriu qualquer coisa aqui que eles acharem que é um desrespeito à democracia. Mas, doutor, o que que eu posso escrever? Eu também não sei. Eu também não sei. A doutora Olivia fez uma live, falou de trombose, ela ficou fora uma semana do canal. Você sabe o que eu estou falando. Não foi isso que aconteceu? Foi exatamente isso mesmo. Vamos lá, me ajuda aí curtindo, me ajuda compartilhando, que essa informação, ela é novinha e eu preciso de passar para vocês. O grupo já está atuando. Por que a Polícia Federal? Não será, essa informação é importante, pelo que eu estou recebendo aqui informações, não será a Polícia Civil, que caberia a Polícia Civil, então, ela monitorar, tá? Não, por quê? Porque essas pessoas não têm foro. Por exemplo, eu vou lá, eu não tenho foro, né? Eu não tenho, o advogado não tem foro privilegiado, não tem, né? Diz que nós temos cela especial, mas ai, ai, né? Depois nós fala sobre isso. Nem isso tem. Vamos lá. Eles pegam uma cela qualquer, escreve lá, cela especial, vai para lá. Olha só. Então, se esse grupo identificar aqui que o André escreveu alguma coisa na rede social dele, não é a Polícia Civil que vai atrás do André, é a Polícia Federal. É um grupo de monitoramento, tá bom? Então vamos lá. Nós já estamos sendo monitorados. Vamos seguir que eu vou chegar lá onde eu tô querendo, tá? Vamos lá. Então vai ter suporte da Polícia Federal para disciplinar o tema. Ó, o presidente do TSE terá reuniões a partir de março com integrantes dos tribunais regionais também, ó, dos estados, TRE, aqui, ó. A ideia de Moraes. Ah, meu Deus, você dá vontade de falar uma coisa aqui, mas deixa para lá. A ideia de Moraes. Aqui, pessoal, a ideia dele, ó. A ideia de Moraes é rastrear
que espalha o que ele chamou de discursos de ódio. Ah, meu Deus, me segura, pai, para mim não falar o que que eu estou querendo falar. Tá bom. Então a ideia foi dele, né? Porém, o magistrado não explicou que tipo de fala encaixa nesse tipo de discurso de ódio. Entenderam o que eu estou querendo falar? Vocês entenderam? Então, ele inventou essa história de discurso de ódio. É a mesma coisa de alguém ser indicado pelo presidente da República para poder ir para o STF. Notório saber jurídico. Eu pergunto a você. O que que é notório saber jurídico? Ninguém sabe. O que que é? Ninguém sabe. É. O Moraes, ele fez a mesma coisa agora. Ele criou esse grupo. Ele classifica como discurso de ódio alguma coisa. Mas também ele não explicou, né, se esse vídeo que eu estou fazendo, esse live que eu estou fazendo agora, isso é um discurso de ódio. Eu não sei se ele pode, e aí pode mandar me prender, bloquear meu canal e tudo. Então, veja que o Brasil hoje, ele é monitorado apenas por um homem, né? O ministro Alexandre de Moraes, que tem com ele, né, vai fazer reuniões com os TREs dos estados. TRE, pessoal, ele está abaixo do TSE. O Moro. O Moro será julgado pelo TRE, aí no Paraná. Depois ele pode recorrer para o TSE. Deu para entender? Então ele vai fazer reuniões com TRS, né? É só você entender. Juiz, tem juiz de piso aí da sua cidade. Primeiro juiz. Então vamos imaginar que esse juiz seria o TRE. Depois STJ, depois Supremo. Na esfera eleitoral é a mesma coisa. TRE, TSE e depois Supremo. Tá bom? Então ele vai fazer reuniões frequentes com TRE, Polícia Federal, Ministério da Justiça. E quem que vai escolher o que que eu escrevo, o que que eu escrevo ou não será, dona Regina, o ministro Alexandre de Moraes? Eu não sei aqui, né, dona Marlene, dona Maria, Marcos, Fátima, escola aqui também, obrigado. Eu não sei aonde nós chegamos, pessoal. Eu não sei o que que vai acontecer agora nas eleições municipais. Eu recebi uma informação ontem que a Polícia Federal, essa informação é muito importante, ela já está monitorando, pessoal, os hotéis. Preste atenção nessa informação. Os hotéis já estão sendo monitorados ali acerca da prefeitura, né? Da prefeitura, vê? Do município São Sebastião, né? O dia 7 vai ter lá um evento com Bolsonaro, vai ter uma manifestação lá nessa prefeitura, em frente à Polícia Federal. A Polícia Federal, ela já monitora grupos do WhatsApp, já monitora fluxos de reservas de hotel, eles estão investigando da onde essas pessoas estão vindo. A você vai lá, faz uma reserva. Então eles vão lá e eles pedem esses dados dessas reservas para poder saber da onde você é, se tem antecedentes criminais, se não tem. Então o fluxo começou a aumentar, pelo que eu soube, já começa a chegar gente ali já no dia 6, porque no dia 7, 3 horas da tarde, Bolsonaro convocou. Quem me segue aqui, eu sei que fica repetitivo, mas você que me segue sabe que eu falei isso a semana passada. O início dessa semana, eu falei assim aqui, olha só o que que eu falei. Falei, o Bolsonaro nunca chamou o povo para as ruas, nunca. A hora que fica brincando com a cara dele aí, com esse monte de bobeira, de baleia, não sei o quê, e jet ski, a hora que ele chamar o povo para a rua, a hora que ele chamar o povo, eu citei até o exemplo, eu falei assim, se ele chamasse o povo para a rua, o Lula não teria subido a rampa não, filho. Lembra que eu falei isso? E aí isso aconteceu ontem. Você assistiu aqui no canal. Ele falou: nós vamos para lá e eu vou discursar lá. Eu quero pelo menos 10 mil pessoas lá. Então veja que o Bolsonaro, ele começa a mudar o seu jeito.
Ele começa a ver que está sendo perseguido, ele enjoou de apanhar, vamos dizer assim, e ele começa a confrontar agora o sistema. Porque até agora ele só levou cacetada, processo, pega celular, pega não sei o quê, e jet ski, não sei. Agora ele falou assim: eu vou chamar o povo para a rua. E ele fez isso, tá? Pela primeira vez. Na hora que ele falou, eu falei: olha aí, eu já avisei o povo aqui, né? Ó, então, pessoal, vamos ver o que que vai acontecer. Parece que querem fechar lá uma BR de frente, essa polícia lá, federal, e ele vai lá depor sobre a baleia, né? É uma vergonha eu dizer, eu peço desculpas a vocês aqui de falar, mas ele vai depor por causa do que ele passou 15 metros longe da baleia. Se você, só para você ter uma noção, é cerca de 15 passos, bem largos, longe de uma baleia. E aí o povo, né, dona Maria? O povo indignado com isso. E aí, uma hora vai estourar isso aí. Porque o que ele falou assim: estão esculhambando com a minha vida, ele falou. Então agora eu acho que já vem uma reação aí. E eu acho que. Pessoal, se for deixar, a gente enjoa também de apanhar, né? A gente enjoa de apanhar também, tá? Então, eu acho que o momento agora, Bolsonaro começa a mudar, a chamar o povo para a rua, as eleições municipais estão aí, tá? Agora, o foco é eleição municipal, eleger vereador e prefeito, essas pessoas. Vamos lá, pessoal, me ajuda aí curtindo, me ajuda compartilhando. Os deputados, pessoal, da direita, estão caindo para cima. Hoje acaba o recesso, mas não tem hoje sessão deliberativa, somente semana que vem, porque já é sexta, hoje é, acho que hoje é sexta-feira, estou perdido no tempo também. Sexta-feira. Então, deputado hoje não vai trabalhar, né, pessoal? Então, a partir de semana que vem começa esse enfrentamento também, ali com Lira, o Pacheco. O Lira não foi ontem, pessoal. Não foi ontem na posse de Lewandowski, né? Nós sabemos que o Lira já teve encontro com o Bolsonaro aí. Então veja que o Lira ele não tá bem com o Lula, não está. Não é a primeira vez que Lira falta. O Lira, né? A gente sabe que apesar de todo o seu, né? Ele votou em Bolsonaro, ele admitiu isso. Eu assisti essa entrevista dele. Né? Vamos aguardar. Bolsonaro tem candidato próprio para a Câmara Federal, tem candidato o PL, e acredito que essa vez vai ser eleito aí o PL. Chega de perder também. Vai pra puta que eu pariu. Chega de perder. A vez passada a gente quase ganhou com o Rogério Marinho. E a fala de Valdemar Costa Neto também, Valdemar, pelo amor de Deus, você falar de Davi Alcolumbre, cara, que é um cara bem cotado, pelo amor de Deus, o Valdemar, você está desmerecendo os seus senadores aí, cara. Tem aquele Rogério, Marcos Rogério de Rondônia, um cara muito bom. Tem o Seif de Santa Catarina, é um cara também muito inteligente, pelo que eu vejo. Tem o Girão. Me perdoa aqui, eu esqueci alguns nomes, mas tem uns senadores muito bons aí do lado do o Marcos Ponte também, né? Um cara muito bom, foi muito bem votado aí em São Paulo. Esse cara tem chance. É muita chance, esse cara. O cara que não joga conversa. Eu gosto muito desse Marcos, esse astronauta aí. Eu gosto muito daquele cara, tá? Aquele cara não joga conversa fora, não, aquele cara. Muito inteligente. Aí o cara chega, pessoal, e vem falar de Davi Alcolumbre. Eu não tenho nada a ver com o Alcolumbre, mas ele já foi presidente do Senado. Aconteceu o quê? Nada, zero. Caramba. Chega, deixa esse cara para lá, rapaz. Segue, o seu aí, disputa, vão perder. Rapaz, nós temos o um não todo dia, pessoal. Eu, você, nós temos o um não todo dia, nós temos que buscar é o sim, cara, encarar o sistema. O Valdemar, ontem mesmo, Bolsonaro falou na live, vamos lá, pessoal, senta o dedo aí. Bolsonaro falou ontem na live o quê? Eu prefiro o Salles para São Paulo, mas o Valdemar disse que o Salles não ganhava a eleição, então ficou com o Nunes. Foi isso ou não foi que Bolsonaro falou?
Eu tenho um vídeo aqui, se você quiser, eu te mostro agora, se você duvidar. Resumindo, o que Bolsonaro falou foi isso. Eu prefiro o Salles, ele é meio estourado como eu já fui. Veja que ele falou assim, como eu já fui. Ele não falou que hoje ele é estourado na fala. Ele falou assim, eu também já fui igual o Salles, ele falou. Eu prestei atenção nisso. Então ele falou assim, eu prefiro o Salles. Futuramente ele pode ser prefeito de São Paulo. Mas Valdemar achou que ele não teria chance nas urnas. Não foi isso que ele falou? Foi isso. Pois é. Valdemar fala que é Bolsonaro que decide, né, para prefeito. Nos holofotes ele fala isso. Só que por trás é ele que indica. O vice é bom. Eu vou falar aqui uma bobeira, hein? Você pode ficar contra mim. Se pegasse esse vice do Nunes. Esse Melo aí da Rota, e colocasse ele como candidato a prefeito, ele teria mais voto do que esse Nunes, seria mais bem aceito do que o próprio Nunes, tá? Esse menino é muito bom, esse cara aí que o Bolsonaro escolheu aí para ser o vice, tá? Me parece, tava lendo sobre ele aqui, é muito bom, né? Então, meu amigo, não sei, pessoal, talvez tenha. Ah, pessoal, daqui a pouco tem então a cerimônia, hein? A cerimônia de entrada da Marta Suplicy no PT vai ter discurso de Lula e tal, né? Então tá confirmado, é vice de Boulos, tá? Daqui a pouco tem a cerimônia. Eu pensei sinceramente que essa mulher nem viva estava mais. Veja bem, não estou desejando aqui mal a ninguém, mas não sabia que essa mulher existia aí. Diz que foi a melhor prefeita de São Paulo. Eu sei que o pior foi Haddad, né? Agora eu não, né? Eu não sei, tá, pessoal? Né, dona Janete? Eu não sei aí se ela foi boa prefeita, você de São Paulo que pode escolher aí. Olha só, hein? Estou tendo informações aqui que o Moraes está votando agora sobre presos do 8 de janeiro. Eu vou falar disso 11 horas. Está saindo votos aqui dos presos e 11 horas eu vou trazer os nomes de todos que estão sendo julgados agora, 8 de janeiro. Já recebi um zap aqui, eu vou te falar os nomes que estão sendo julgados nesse exato momento e as penas de cada um. Daqui a pouco nós vamos trazer essa informação para você, que ela é muito importante. Daqui a minutos vai sair o voto do ministro Alexandre de Moraes. Pessoal, parece que tudo se resume a esse homem. Vocês já observaram isso? Seja, né? Seja franco comigo, né? Seja franco comigo, tudo se resume a esse homem. Você vai falar alguma coisa, é o Moraes. Você vai falar outra coisa, é o Moraes. Pelo amor de Deus. 11 horas, vamos trazer tudo informações aí. Eu só peço uma coisa para você. Hoje é meu aniversário. Dá o joinha. Me dá esse presente. Curta, compartilha. Daqui a pouco a gente volta. Aqui, fixo, tem o canal do Clezão. Apoio à direita. Bolsonaro 2026. Tá aí, tá fixo aí em cima. Clique em cima agora dos comentários. Se inscreve lá. Tá bom? 11 horas eu vou voltar então com os votos dos presos do Rio de Janeiro e muito mais. Um beijo.